existe uma cobrança cada vez maior da sociedade, dos clientes e dos investidores por empresas, por organizações mais diversas. Então, o que é muito bacana do ESG é que ele está sendo puxado pelo capital. E o capital está de olho nisso, porque uma boa gestão, né, uma boa gestão ESG é um excelente proxy para a gestão como um todo. Porque se eu estou olhando para os critérios ESG, significa que eu estou olhando para tudo, né? Eu estou olhando para os esqueletos que estão no meu armário. Não estou fechando os olhos. Empresas mais diversas são empresas que dão o melhor resultado. Estamos falando de negócio, não estamos falando de futuros impossíveis, estamos falando de futuros possíveis.